Estamos de volta com o Doctor Entrevista Especial com os vereadores eleitos em Caratinga. No nosso programa de hoje, estamos recebendo o Dr. Sebastião, a Dona Eva e o José do Carmo. Agora vamos para mais uma contextualização para vir a pergunta. Em algumas cidades do mundo, vereadores não recebem salário. Este serviço é encarado como dever público e entendido como trabalho voluntário. Em outras cidades, tem apenas um pequeno auxílio. Em alguns países, a atividade pode exigir dedicação exclusiva e remunerada. Vejamos quanto ganha um vereador em alguns lugares do mundo. Em Los Angeles, nos Estados Unidos, um vereador ganha em média R$24 mil por mês. Em Nova York, também nos Estados Unidos, R$16 mil. Em Estocolmo, na Suécia, um vereador recebe apenas uma ajuda de custo. Em Paris, na França, um vereador ganha R$3.500. Em Toronto, no Canadá, R$4.300. Em São Paulo, no Brasil, são R$9.000. E no Rio de Janeiro, a partir do próximo ano, os vereadores passarão de R$9.000 para R$15.000 mensais. Agora vamos à pergunta. Como visto no vídeo, o valor de remuneração dos vereadores muda bastante em todo o mundo. Sabemos que este salário no Brasil é determinado pelo número de habitantes do município, tirando por base o salário do deputado estadual e por votação dos próprios vereadores. Temos agora um aumento de cadeiras na Câmara de Caratinga, passando de 10 para 17 vereadores. Por tudo isso, você concorda com a redução salarial dos vereadores? E vale lembrar que, segundo o artigo 29 da Constituição Federal, em seu primeiro parágrafo, é previsto que a Câmara Municipal não poderá gastar mais do que 70% de sua receita com folha de pagamento de pessoal, incluindo subsídio dos vereadores. Vocês concordam com esse aumento? Veja bem. A questão é analisar com mais critério. Eu entendo, como eu disse no início, ser político é uma dedicação, ser político é uma vocação. E a questão do salário, houve na história da vinha quem chegou mais cedo e quem chegou mais tarde. No entanto, ganhou o mesmo salário. E não houve discussão, porque se houvesse, o mestre teria a resposta. Quanto ao ganhar X aqui ou acolá, o que eu entendo é que quem trabalha tem que receber. Na verdade, o político, o servidor, se fosse olhar por esse ângulo de não ganhar, também você não tem que fazer de conta que trabalha quando faz de conta que recebe. O que eu entendo que é justo aquilo que você tem que fazer justiça pelo que você recebe. Está ganhando muito ou está ganhando pouco? Cabe a essa legislação que está passando responder. O que eu digo, e falo com todas as letras, se pensaram ou não pensaram, não compete a mim ficar aqui fazendo essa análise. O que eu pretendo é trabalhar, dar o melhor de mim, para que as pessoas que votaram e quiseram renovação tenham orgulho de ter votado em mim. Eu quero manter o meu respeito com as pessoas e quero crer que a mesa da Câmara agirá com a sapiência que deve ser peculiar daquele que tem experiência, gerir as finanças da Câmara. E que o orçamento da Câmara tem que ser no sentido de dar condição ao vereador para trabalhar. É para isso que é passado 7,5% para a Câmara. Quanto a devolver ou não devolver o dinheiro da Câmara, não é aí que eu vejo a competência da mesa da Câmara, não. Eu vejo a competência da mesa da Câmara no momento em que elas gere as finanças dentro daquilo que a lei determina e dá condição para o vereador mostrar o serviço que ele tem que mostrar. Para que não haja essa história de corrupção. Eu estou ganhando pouco. E não adianta também.
Imagina se compararmos um policial que mora na favela, lá nos rincões, na periferia da cidade, e ganha um salário mísero. Qual que é o respeito que ele vai impor para aquela pessoa que ganha ele também ganha um salário mísero? Então, é só ir comparando essa situação. Sei do incontentamento das pessoas, precisa de ser revista essa situação, mas nós não podemos ser o responsável por um contentamento que é geral. A prova está que a renovação foi feita no Brasil todo. O povo quer a diferença. E eu pretendo ser essa diferença. Obrigada. Dona Eva, como que a senhora vê essa questão do aumento dos salários dos vereadores? Olha, esse aumento, eu vejo assim, todos os lugares aumentaram, né, o salário. Eu estou aqui para trabalhar e vou trabalhar. O povo me conhece, vou valorizar o meu salário. Ele, agora, em Caratinga, vamos falar de Caratinga, né? Não é nós que vamos julgar o salário. É os vereadores que estão lá hoje, né? Que tinham que ter pensado antes. Eles não pensaram. Então, tinha que ter conversado e olhado com carinho. Agora, por quê? Né? A diferença. Então, eu vou valorizar os meus votos, vou trabalhar para Caratinga, já trabalho, e vou trabalhar muito mais. Mas, para isso, nós precisamos lá também ter um presidente competente para ajudar. Vai devolver o dinheiro? Sim. Mas vamos saber para onde vai o dinheiro. Vamos fazer uma rua? Vamos fazer... Olha, uma ponte, esse dinheiro tem que sair dali, os vereadores sabendo. Não é passar o dinheiro para o prefeito, é onde o prefeito vai pôr o dinheiro. Isso que nós queremos, eu me preocupo muito com isso. Aonde vai se pôr esse dinheiro? Então, já tem que sair dali com todos os vereadores sabendo para onde vai. O que, é que vai ser feito na minha rua, a outra rua, um bairro. Então, a gente tem que votar para isso e trabalhar em prol disso. Ok. Zé do Carmo, por favor. Olha, isso. Quanto ao atual... ordenado dos vereadores atual, aliás, o que irá, né, irá ser pago, eu penso que, se comparando com a realidade da grande maioria da população, é um excelente ordenado, isso não tenha dúvida. Com isso, traz uma responsabilidade maior para nós que fomos eleitos e vamos receber de trabalhar muito mais. E a gente, nós temos que ter a consciência que devemos dar o retorno. Isso aí é a questão de justificar realmente o gasto conosco. Se nós fizermos o nosso papel, que é legislar de verdade, fiscalizar as obras, em especial, se realmente o recurso que está sendo empregado, se a empreiteira que pegou essa obra... ela está realmente colocando o material que foi contratado, nós iremos dar o retorno. Se nós fizermos esse trabalho, nós iremos realmente fazendo jus ao nosso salário. Saber se realmente os programas da saúde estão sendo efetivamente executados, da educação efetivamente executados, aí sim nós estaremos merecendo esse salário, porque aí a população terá o retorno. Agora, se a gente ficar só recebendo e tomando conta das nossas coisas, ou até cuidando das coisas menores, aí não, aí eu acho que o nosso salário está sendo mal pago. Porque se for para economizar, aqui acaba então o legislativo. Então, nós temos que fazer o nosso papel, nós teremos que cumprir de forma verdadeira esse papel. Ok, obrigada. Agora a gente vai para um compromisso final, para a gente estar encerrando, né, esse Doctor Entrevista com o doutor Sebastião, com a dona Eva e com o José do Carmo. Você faria um compromisso com a população de Caratinga e com a Doctor TV em denunciar todos os atos desviantes do legislativo e executivo e não participar de nenhum esquema de corrupção? Eu defendo a imprensa lá, eu defendo a Assembleia Livre e com a presença da imprensa e aberta ao público. Se eu defendo essa ideia... Se eu estou aqui dizendo e botando a minha... me colocando à prova, a sua pergunta está respondida. Tomara, a imprensa desempenha um grande papel, sempre desempenhou.
fica aqui a minha homenagem à imprensa, na pessoa de você, Juliana. Meu objetivo, é minha ideia, que tenhamos as sessões abertas à imprensa, aberta ao público. Não tem nada que esconder, o homem público ele é empregado do povo. Se ele escolheu ser homem público, se ele escolheu ser representante do povo, ele sabe o preço que ele paga por isso. E se ele não sabe, não deveria ter se candidatado. Tá certo? E é isso que eu falo diante das pessoas que vão me assistir, que vão me ouvir, entendeu? E é assim que o doutor Sebastião do sindicato sempre pensou. Inclusive, eu sempre bati na trave em outras eleições, perdendo por 8 votos e etc., mas sempre com a mesma linha. Entendeu? Eu nunca mudei meu pensamento. Eu nunca envergonhei do meu passado. Por isso eu quero manter essa minha história. O homem se faz escrever nessa história. O homem não é eterno, mas a história dele é permanente. Ela vai permanecer. Obrigada, dona Eva. A senhora também se compromete, dona Eva? Principalmente aí com a população de Caratinga? Com certeza. Dona Eva está aí para defender e colocar no ar tudo que passar na Câmara. Defender de verdade. Nós não podemos continuar mais do jeito que está. Então, o que passar lá na Câmara, você está aí para ajudar, né? E vamos trabalhar mesmo e defender Caratinga e defender os direitos do povo. Que eles votaram, eles precisam de respeito. Caratinga precisa de respeito. Obrigada. E dona Eva está aí para denunciar. Obrigada, dona Eva. Zé do Carmo. É, com certeza. Até disse agora há poucos, né? Se nós buscarmos a verdade, a transparência e fazer cumprir a nossa parte, que é legislar e fiscalizar, não tenho dúvida que nós iremos fazer as denúncias cabíveis, isso não tenha dúvida. Obrigada. A Docton TV agradece a presença do Dr. Sebastião, da dona Eva e do José do Carmo. Lembrando que a gente também convidou a vereadora eleita Rosilene de São Cândido, mas por algum motivo ela não pôde comparecer ao nosso programa. E eu agradeço a você pela companhia, por ter estado aí do outro lado, nos escutando e também sabendo um pouquinho mais o que pensam esses vereadores que vocês elegeram. Até o próximo programa.